Olá, inscritos do canal, se você não é inscrito, se inscreva, deixa seu like, jogando mais uma vez Garena aqui. Se você é novo, seja bem-vindo, e se você já é do canal, acompanhe até o final. Lembrando que nossa meta é de chegar a 1000 inscritos no canal, então se você conhece alguém que queira se inscrever, fale, entendeu? Comente. É claro! Comente aí no vídeo também o que você tá achando do vídeo de hoje, o que você acha que vai acontecer hoje, nesse episódio de hoje. Começamos com uma pistola, sempre uma pistola. Pistola que não serve pra nada direito. Vamos lá jogar com ela. Já ganhou alguém? Alguém ganhou, já foi vitória pra nós, um ponto pra nós. Foi vitória na certa. Rodada 2. Agora eu posso minha arma que eu quiser na rodada 2. Eu vou com essa daqui, ó. A Brilhante Story. Terça-feira, senhor. Terça-feira! Essa aqui é perigosa. Mas todas as perigosas se você não saber usar. Mas eu vou com essa bomba aqui de gelo. Ajuda a congelar os meus inimigos. E o melo que não dá pra pegar mais, porque acabou. Então, mas eu posso usar meu gelo. Peguei, claro, meu gelo, gente, olha isso. Eu posso colocar ele aqui, ó. Esse gelo aqui. Para as pessoas se congelarem, não poderem entrar. Aí quando elas são gelo, já era. Vou deixar aí. Ó o cara ali. Acho que ele é meu parceiro, mas eu vou dar uma olhada. Tem alguém atirando lá na frente. Olha ali. Tá lá na frentona. Olha ali, ó. Tá na frente, galera. Atiramos, morreu. Ganhamos 3-0 de novo. Olha, 2-0. 3-0, 2-0. 2-0. Legal, o Ivo da Guerra tá ganhando. Se você é novo, seja bem-vindo. O que eu vou fazer agora? Eu vou pegar outra arma. Essa aqui é boa. Agora eu tô com ela. Acabou o cogumelo? Não. Vai deixar. Vamos nessa. Vou pegar mais aqui. Será que é bom? Agora eu tô com meu negócio de gelo. Olha o tanto de arma que o pessoal deixou aqui. Eu vou trocar. Pronto. Legal. Tem um cara ali escondido. Que cara mais engraçado. Pô, não acredito. Olha lá. Estão tudo escondido ali, galera. Vamos avançar. Vou botar meu gelo aqui, porque não tá indo. Agora o que eu faço? Meu gelo não quer ir. Ai, não. Vou trocar. Vou pegar minha arma de volta. Bora pegar essa aqui que eu peguei, essa aqui é da hora. Todos estão ali. Tirar, atirar. Atira. Minha arma travou ali, mas agora voltou de novo. Olha eles ali. O cara botou fogo no negócio ali. Seu doido. Vou chamar meu drone. Aí, meu drone vai me ajudar. Olha lá, ele fez uma explosão ali. Cadê? Vitória! Agora é 4-0, ponto decisivo agora. É isso? Será que é isso? Vamos ver. Ponto decisivo. Última fase aqui. Vou pegar essa bomba. Um colete pra me ajudar. Pra quando os caras atirarem em mim não dá certo. Um capacete. Pegar o colete azul pra me dar sorte. E o cogumelo que não pode faltar nessa jornada. Ei, jornada boa. E se você é novo, seja bem-vindo. Você tá no canal Unidos acompanhando a gente. Essa decisão. Beleza. Ó meu colete azul, galera. Tô protegido com ele, hein. Mas o capacete não apareceu, mas... vamos subir. O que que houve? Vamos subindo. Olha só. Estão atrás ali. Estão atrás de mim, Danilo. E eu não sei o que eu vou fazer. Porque eu não tô achando eles aqui. Deve estar ali. Pois é, ó. Meu amigo. Vamos subindo com ele. Vou correr. Ali, ó. Entrou na casinha, eu vi. Deve ser meu amigo também, deixa eu ver. Não, é nada. Deixa eu dar uma olhada. Quem disse que é seu amigo? Tem aqui, gente. Ele. Bora. Ah, não, vou naquele. Vai aí em cima. Acho que eu vi ele subindo. Que? Tava um aqui do lado. Triste, não? Calma. Deixa eu ver. Tô na casinha, eu acho. Acho que eles subiram aqui. Vamos dar uma olhada. Aqui, mano. Meu drone, cadê meu drone? Fica perto de mim, drone. Se acontecer alguma coisa, você tem que estar comigo. Cai, tá travando. Ganhamos, vitória, é isso mesmo? Cadê? Não, ainda não. Mas os caras estão por aí espalhados, boia! Se você não é inscrito no canal, se inscreva, deixa seu like. Até o próximo vídeo!